período atendendo de forma remota, hoje retomamos as nossas atividades presenciais, comemorando o Dia do Idoso, junto com o nosso grupo de idosos, que é acompanhado pelo Serviço de Convivência aqui do CRAS. A gente trabalha sempre com esse propósito, de estar garantindo qualidade de vida para os nossos idosos aqui na nossa cidade de Bonfim do Piauí. Salve, salve, galera! Meu nome é Cláudio Otávio, sou profissional de Educação Física e capoterapeuta. Trabalho com a capoterapia, uma modalidade espetacular, em que promove mais saúde física e mental para a terceira idade, levando mais alegria através da ludicidade da capoeira e da música popular brasileira, promovendo para o idoso uma longevidade humana mais saudável. E hoje estamos na cidade de Bonfim do Piauí, promovendo a caminhada em qualidade de vida, levando para a pessoa idosa mais alegria, mais saúde. Isso em alusão ao Dia Internacional da Pessoa Idosa. Então, parabéns a todos os idosos de Bonfim, à Prefeitura Municipal e também à nossa Secretaria Municipal de Assistência Social, por levar mais saúde mental e física e social aos nossos idosos em reclusão. Parabéns a todos os idosos aqui de Bonfim. Eu achei muito bacana e muito bonito. Que eu favoreça a Deus, que eu sempre, quando eu me deito, eu chamo por Ele e as portas estão abertas todo dia para Ele e para nós todos. Em nome de Deus. Eu achei muito bom a caminhada, o qual estava com muita saudade de chegar essa hora, enfim chegou. E foi uma boa, uma belíssima caminhada. Professor Cláudio é um ótimo professor. Achei muito bom, muito bonito, muito animado, estou muito contente. Muita satisfação que eu me apresento hoje aqui como a professora Ivete, presidente do Conselho Municipal da Pessoa Idosa de Bonfim do Piauí. E é muito gratificante estarmos aqui hoje comemorando o Dia Internacional do Idoso. Devemos lembrar que nós temos que cuidar dos nossos idosos todos os dias. Lembrar que nós um dia também vamos ser idosos. E é isso que nós estamos fazendo hoje enquanto Conselho Municipal do nosso município. Também agradecer à gestão municipal, em nome da primeira dama, Janete, que é uma pessoa que se dedica bastante como assistência social e que está sempre presente, colaborando e cuidando dos idosos da nossa comunidade. O nosso amor já fez inveja a muita gente, e muita gente duvidou do nosso amor. Mas felizmente o que é bom não silencia, é noite e dia, pede o ódio e flor. Fora quando sente uma saudade, flora quando a gente quer chorar. Flora quando está frutificando, nosso amor vai aumentando e deixa o nosso amor florar. Fora quando sente uma saudade, fora quando a gente quer chorar. Fora quando está frutificado, nosso amor vai aumentando e deixa o nosso amor florar.